Sebitara, sebitara, como te é. Na quinta-feira passada, meu filho entrou no quarto de UTI. Eu estava indo para cantar. Quando eu ia voltar no meio do caminho, liguei para minha mãe. Falei também com a minha esposa, ela disse assim: vai cantar. Eu disse: como? A minha mãe disse: como tu sempre cantou. Segundo as chances da medicina, 30% de vida. Deus entrou naquele quarto e fez algo que ninguém consegue explicar. Antes de eu chegar aqui, eu estava dentro do carro. O meu filho, que estava em todos aqueles aparelhos na boca. Pai, te amo. A tua família pertence a Deus. A tua casa pertence ao Senhor. O maligno não toca. Toca, vai passar para mim. O maligno não toca. Você pode até passar pela aprovação, tem hora. Momentos em que a gente diz que vai largar tudo. Eu vim dizer para você que vai passar. Eu tive que viver isso durante esses dias. Tem uma palavra. O que é teu, Joel. O que é teu, profeta. Jesus não, meu filho, segura só mais um pouquinho. Esses dias Deus te viu no canto escondido. Oh, aleluia. Não desista agora, minha irmãzinha. Não desista agora não, meu irmão. Deus vai te dar vitória. Papai vai abrir a porta para você. Profetiza forte comigo, diga aí, vai. Vai passar. Eu sei que essa luta logo vai. Oh, aleluia. Não deixe a esperança em você morrer. Você precisa crer. Vai chegar.
Obrigado, Pai. Você vai ter de volta o que você... Coisa boa vir na igreja de quem é crente. Coisa boa é ver aí que tem Deus ainda no altar. Oh, Deus, muito obrigado, Senhor. Obrigado por essa noite diante da Tua presença. Diga comigo, por gentileza. Mas o Deus que me enviou aqui. Mas o Deus que me enviou. Sabe? Obrigado, Josué da Arma. Obrigado, filho, pelo carinho. Obrigado por colocar o pão sobre a minha mesa. Que Deus te abençoe. Que Deus faça 100 vezes mais na tua vida. Que Ele fez na minha vida, que Ele fez na minha casa. Deputada Clarissa, que Deus possa fazer 100 vezes mais pela sua vida. Joel, meu amigo, que conheço há tanto tempo, que antes de ser deputado, sempre teve esse coração e essa amizade para comigo. Deus te abençoe. Vai passar, eu sei que essa luz. Transmitir um abraço ao pastor Júnior Tesso, que teve que sair. Deus abençoe o servo de Deus, que nos recebeu com todo carinho aqui essa noite. Adore a Ele, diga: você precisa crer. Vai chegar a solução para tudo que te acontece. Você vai ter de volta o que você perdeu. Só não se desespere. Pelo quê? Pela mão. Vai passar. Vai passar. Oh, vai passar. Vai passar. Yeah, yeah, yeah.